Sejam novamente bem-vindos ao nosso canal. Continuando nossa maratona de catalogar todos os principais jogos já lançados ao longo da história, abordaremos os principais acontecimentos, informações e dados, contando um pouco sobre o seu legado, plataforma lançado, história e algumas curiosidades para entender a franquia. Desde já, pedimos que deixem seu joinha no vídeo, se inscrevam no canal, pois lançaremos vídeos todos os dias. E o jogo de hoje é... Alundra! Lançado em 11 de abril de 1997 no Japão, 8 de janeiro de 98 nos Estados Unidos e 5 de junho do mesmo ano na Europa. O game tem um gênero categorizado como Adventure, uma mescla de RPG com ação e aventura, para resolução de puzzles, sendo para apenas um jogador. Este jogo é um exclusivo do PS1, desenvolvido pela Matrix Software e distribuído pela Sen. Teve como responsáveis pela obra o diretor Yasuhiro Ohori. Na produção tivemos Takahiro Kaneko, Hideaki Kigukawa e Akira Sato. O design ficou a cargo de Asunaga Oyama e a trilha sonora foi composta por Kohei Tanaka. O protagonista do jogo é um jovem chamado Alundra, que descobre que tem o poder de entrar nos sonhos das pessoas. Ele naufragou em uma ilha, perto da vila de Inoa, onde os moradores têm sofrido pesadelos recorrentes que às vezes causam a morte. Com sua habilidade de andar no sonho, Alundra passa a tentar ajudar os habitantes locais. A narrativa se torna gradualmente mais sombria e distorcida conforme o jogo avança, lidando com temas maduros como morte, depressão clínica, destino, religião e a essência da existência humana. A jogabilidade envolve extensa exploração da ilha e várias masmorras, com ênfase na resolução de quebra-cabeças desafiadores, combate de ação em tempo real e plataformas, bem como interação com personagens e NPCs na vila de Inoa. A principal inovação do jogo é uma mecânica de sonho ambulante, onde Alundra pode entrar nos sonhos das pessoas, com cada um dos níveis de sonho tendo seu próprio toque único, baseado na personalidade e características do sonhador. Após o lançamento, Alundra ganhou a aclamação da crítica, bem como algum sucesso comercial inicial. Foi elogiado por sua história e caracterização bem escritas, mecânica de jogo e plataforma fluídas, jogabilidade e quebra-cabeças desafiadores, e exploração expansiva no mundo superior. Uma sequência intitulada Alundra 2, que tem muito pouco em comum com o Alundra original, foi lançada em 1999. Alundra, o protagonista silencioso e personagem do jogador, é um elfo do clã de Elna, os Dreamwalkers. Ele partiu para um lugar chamado Inoa, por causa de um sonho recorrente no qual uma figura misteriosa, que chama Alundra de Libertador, diz a ele que deve salvar os aldeões do mal de Melzas. O navio que transportava Alundra foi pego por uma tempestade e se partiu ao meio, deixando a maior parte da tripulação morta e Alundra à deriva, inconsciente. Alundra é visto em seguida em uma praia desconhecida, onde um homem chamado Jess o encontra e o resgata. Ele carrega Alundra para sua casa na aldeia de Inoa e o deixa dormir em seu quarto de hóspedes. Na vila, Alundra descobre que é um Dreamwalker, o que significa que ele tem a habilidade de entrar nos sonhos de outras pessoas e ajuda os moradores a se livrarem dos pesadelos que os possuíam. Desde a chegada de Alundra, coisas ruins começam a acontecer na aldeia, com vários moradores sendo assassinados em seus sonhos, o que os deixa mortos fora de seus sonhos também. Alguns dos moradores finalmente começam a culpar Alundra pelo que está acontecendo. Outra Dreamwalker, Meia, do clã Elna, chega à cidade e ajuda Alundra a lutar contra os pesadelos dos aldeões. Mais tarde, no objetivo do jogo, é revelado que o demônio, Melzas, se disfarçou como um deus, e ele é a fonte de todos os pesadelos da vila. Seu objetivo é fazer com que os moradores orem por seu deus, e assim, fazer com que o próprio Melzas ganhe poder com suas orações. Ronan, o sacerdote da aldeia, também estava do lado de Melzas, e o ajudou a enganar os moradores e mantê-los orando por Melzas, o falso deus. Assim que Alundra descobre a verdade, ele reúne as informações e os itens necessários para acessar o palácio de Melzas, para derrotar o demônio. Depois que Melzas é destruído, Alundra e Meia se despedem dos moradores e partem juntos, antes de conseguirem
e seguirem seus caminhos separados. O estilo de jogo é de ação e aventura de cima para baixo, com forte ênfase na resolução de quebra-cabeças. Uma variedade de terrenos e superfícies afetam o personagem do jogador, desde a areia, que faz com que o personagem se mova mais lentamente, até a lava, que danifica sua saúde. As atualizações ao longo do game podem ajudar o jogador a superar muito desses obstáculos, incentivando a exploração. Alundra, elfo do clã de Elna, os Dreamwalkers. Ele chega a Inoa por causa de um sonho recorrente, no qual uma figura misteriosa que chama Alundra de Libertador diz a ele que deve salvar os aldeões do mal de Melzas. Seu navio é pego por uma tempestade e mais tarde é encontrado inconsciente na praia. Depois de chegar, ele começa a ser culpado pelos habitantes da cidade por todos os terríveis acontecimentos que ocorrem. Alundra é um protagonista silencioso. Meia. Também faz parte do clã de Elna. Ela também está tentando destruir Melzas. Ela tem um passado conturbado, que acaba sendo revelado no decorrer do jogo. Melzas. É um demônio antigo e poderoso. Embora ele tenha sido preso há muito tempo pelos Guardiões do Selo, ele voltou e está aterrorizando os moradores de Inoa. Ele é o vilão principal da história. Ronan. É o sacerdote da igreja de aldeia, o Santuário. Desde a primeira chegada de Alundra em Inoa, Ronan age constantemente para virar os aldeões contra ele, devido à sua agenda oculta. Zazan é o líder de um clã de criaturas semelhantes a macacos brancos, conhecido como Murg. Ele está sendo comandado por Melzas para destruir Inoa e roubar as Sete Cristas. Zorgia é um demônio poderoso e um servo de Melzas. Ele é cruel, sádico e totalmente leal ao seu mestre. Jess é o ferreiro em Inoa. Depois que o navio de Alundra é levado para a costa destruído por uma tempestade, Jess encontra o inconsciente Alundra e cuida dele enquanto permanecer em Inoa. Ele é bem-humorado e sempre confia em Alundra, mesmo quando os outros não. Septimus é um estudioso e amigo íntimo de Alundra. Ele viajou para Inoa para ajudar a eliminar a maldição que a afligia, mas teve pouco sucesso. Ele ajuda Alundra a descobrir muitos segredos antigos e esquecidos do mundo e seu poder de caminhar nos sonhos. Cephas é o guardião do túmulo da vila de Inoa, e desde seu encontro é óbvio que ele sabe muito mais do que diz sobre o que está acontecendo na vila e em Torla como um todo. Sibyl tem a capacidade de sonhar apenas quando está acordada. Seus sonhos parecem pressagiar eventos futuros com incrível precisão. Yustel, como um dos residentes mais antigos de Inoa, observou a aldeia mergulhar na escuridão com uma sensação de desamparo. Por uma pequena taxa, ele usa sua bola de cristal para aconselhar qualquer pessoa sábia o suficiente para perguntar a ela. Por mais uma ninharia, ela diz àqueles que lhe perguntam onde está seu destino. Eleni, cuja mãe foi embora e o pai tornou-se alcoólatra. Ela passa muito tempo em um mundo de sonhos infestado de personalidades múltiplas. Gustav é o pai de Eleni. Ele tem um problema com a bebida e quando fala com ele, costuma soluçar muito. Mais tarde, ele conta a Alundra que sua filha, Eleni, está presa em um pesadelo e pede a ele para resgatá-la. Klein, apesar de sua aparência severa, é um homem gentil e agradável. Ele não é apenas conhecido como o melhor pescador da aldeia, mas também é conhecido por sua precisão pontual como arqueiro. Ele é considerado por muitos dos moradores como seu melhor defensor contra o Murg. Bonairi é um tipo de rapaz descontraído e alegre. Por causa de sua aparente falta de interesse no sexo frágil, seu pai idoso, Phineas, está perdendo a esperança de ver seu filho casado. Nadia, que tem interesse em Bonairi,
Apesar dos apelos de Mira para que ela se envolvesse com qualquer outra pessoa, ela não desiste de seu único amor verdadeiro. Nadia também é amaldiçoada por fazer objetos explodirem sempre que ela adormece, fazendo com que ela se torne insone por opção. Belmont é o prefeito da vila e tem estado ocupado tentando manter os moradores e sua família felizes. Sua esposa Tia é humilde e inteligente. Seu filho Thales, por outro lado, é um pirralho arrogante. Mead, junto com sua esposa Rumi, mudam-se da capital para Inoa. Eles moram em uma pequena vila tranquila com o pai de Mead, Wendell, e seus filhos gêmeos, Bergus e Nestus, que são quase exatamente opostos. Bergus tende a ser um garoto barulhento e impetuoso, enquanto Nestus tende a ser quieto e bem comportado. Ludas, junto com sua esposa Fen, são amigáveis e descontraídos. Fen tem orgulho e senso de justiça de seu marido. Lutas é conhecido por sacar armas e lutar quando percebe que uma injustiça foi feita a outra pessoa. Naomi é a dona de uma pequena loja em Noa, onde os moradores podem comprar ervas medicinais e outros itens especiais. Seu marido Yuri passa a maior parte do tempo vagando pela terra em busca de ervas. Giles se tornou extremamente religioso quando perdeu os pais em um acidente de jardinagem. Ele agora trabalha em estreita colaboração com o chanceler Runan, no santuário, e vive com sua irmã sofredora, Kisha. Ele critica a Lundra algum tempo após a chegada do Dreamwalker à vila. A música para Lundra foi composta por Koei Tanaka. A Lundra é considerada uma sequência espiritual para Climacus Entertainment Landstalker, do Sega Genesis, especialmente porque vários membros da equipe de programação e design do jogo tinham trabalhado em Landstalker. O jogo foi publicado pela Sony no Japão, Working Designs na América do Norte e Psygonis na Europa. O game vendeu 143.114 cópias no Japão no final de 1997. Após seu lançamento na América do Norte, a Working Designs vendeu mais de 100 mil cópias do jogo em um único mês no início de 98. O jogo foi seguido por Alundra 2 em 1999. A sequência usa gráficos 3D em vez do 2D que o original tinha. Mais tarde, Alundra foi lançado como um jogo para download no serviço PS1 Classics para o PlayStation 3. Alundra foi bem recebida após o lançamento. Ele tem uma pontuação de 86 de 100 no Metacritic, com base em 9 análises, tornando-o o sexto título de PlayStation mais bem classificado de 1997, e detinha 84% na Game Rankings, com base em 13 análises na época do fechamento do site em 2019. Os críticos saudaram o jogo por seu desafio profundo e muitas vezes enlouquecedor, particularmente os quebra-cabeças, e disseram que, embora seja fortemente derivado de The Legend of Zelda e Landstalker, tem elementos originais suficientes para se manter por conta própria. A Next Generation afirmou que a Working Designs tomou uma decisão inteligente ao importar o Alundra, e qualquer jogador em busca de um desafio único certamente irá apreciá-lo. Jay Bor escreveu na IGN: "Nunca fui tão testado e desafiado desde o antigo título de aventura do Genesis, Landstalker. E Climax tornou Alundra duas vezes mais difícil, duas vezes mais desafiador e duas vezes melhor que seu homólogo Landstalker." A música foi aplaudida por sua forte composição e adequação ao tom do jogo. A GamePro comentou que a música de batalha heróica do jogo fará você se sentir bem por ser o salvador da luta de almas sonolentas e atormentadas.
Revisores da EGM e da GameSpot também elogiaram a tradução como sendo visivelmente mais contida com os projetos anteriores da Work Designs, nos quais o humor era frequentemente exagerado a ponto de comprometer o clima. A GameSpot de Chris Johnston disse que, para aqueles que conquistaram a WD por suas liberdades passadas com o humor americano, há pouco do que reclamar aqui. A Lundra é escrito com maturidade e tem um tom e sentimento que se encaixa em um jogo de classificação adulto. O único elemento significativamente criticado do jogo foram os gráficos. Ambos, Next Generation e Game Pro, observaram que a Lundra se parece muito com um jogo de 16 bits, com a Game Pro dando 4,5 de 5 para som, controle e fator de diversão, mas 3,5 para gráficos. A GameSpot descobriu que às vezes é difícil avaliar a altura e a profundidade, forçando o jogo a prosseguir por tentativa e erro. A EGM e a Game Pro selecionaram a Lundra como vice-campeã no prêmio de melhor jogo de RPG do ano em 1997, ficando atrás apenas de Final Fantasy VII. Em 2009, a Conrad Zimmermann, da Destructoid, descreveu a Lundra como um jogo fresco e inovador, e um dos melhores exemplos de jogos de ação e RPG. Ele o elogiou particularmente por apresentar um enredo como eu nunca tinha visto antes no gênero, e forte, escrito em caracterizações, e os quebra-cabeças inteligentes e desafiadores. Mais uma vez, gostaríamos de agradecer por terem assistido ao vídeo. Para mais dados e informações deste e de outros jogos, visitem nosso site dedicado ao mundo dos games, www.ckirevolution.com. Nele, vocês encontram um portal de notícias, acompanhamento das vendas de seu console preferido, calendário de lançamentos dos próximos jogos e notas de games já lançados. Há matérias especiais também sobre cronologia dos consoles, história das empresas e vídeos sobre curiosidades e detonados de jogos. Ah, e não se esqueçam também de visitar a nossa loja virtual. Temos um vasto estoque de produtos tematizados para decoração, como canecas, quadros, camisetas, peças de beads montadas para colar em paredes, ímãs, chaveiros, peças de enfeites e muito mais. Desejamos a todos um forte abraço e nos vemos no próximo vídeo.